Eu vou conseguir! O homem bateu em minha porta! E eu... Senhoras e senhores, põe a mão no chão! Senhoras e senhores, pulem no pé só! É difícil! Senhoras e senhores, dê uma rodadinha e vai pro olho da rua! Eu consegui! Ludovico! Ludovico, parabéns! Obrigado, Dorothy. Só que agora eu vou pular e vou arrasar. E vocês? Vocês gostam de brincar de corda também? Então vem brincar com a gente, uma delícia. Vai, Dorothy. Vamos lá. Peraí que eu sou muito boa, sabe? Que eu sou muito boa na corda. Atenção, vai. Eu sou muito boa. Nossa, dois, sou ótima. Três. Eu sou... Muito bom, esse senhor. Bateu em minha porta. O que é? Abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras. Ai, Doroteia. Vai de novo. E lá vou eu. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pulem num pé só. Senhoras e senhores, dê uma rodadinha. Ai, você vai aprender, Doroteia. Não tem importância. Você foi bem. É? Mais ou menos. A gente vai treinar, né? Ótimo mesmo.